She was covered in leather and gold, 21 years old. I lost her in the cold. It's unfair, she's out there somewhere in Brooklyn. She's somewhere in Brooklyn. Oi gente, bem-vindos ao Estúdio Comigo, História With Me, não sei. Eu resolvi fazer esse vídeo por causa que eu faço um curso de idioma online. Só que chegou num ponto que eu tô fazendo esse curso de idioma há quase 2 anos e eu ainda tô no módulo 6. Eu andei tão ocupada com a faculdade que quando eu vi uma oportunidade pra descansar, eu fazia. E sinceramente, eu não acho que eu fiz errado. Eu não posso me sobrecarregar, mas chegou num ponto de eu estar atrasada demais nesse curso. Então, essa semana eu decidi me recuperar. Mas só um aviso rápido, eu nunca deixei de estudar esse idioma e eu sempre fazia os exercícios dos aplicativos que eu tenho no meu celular e também assistia aula nesses aplicativos. Vou tentar ao máximo fazer 3 módulos em uma semana. Acho que isso já vai me ajudar bastante. Bom, como vocês podem ver, eu ainda tô no início do módulo 6 e a minha meta é terminar o 9. Eu vou estudar hoje, que é segunda, e vou estudar todos os dias até a próxima segunda. Agora chegou a hora de calcular quantas aulas eu tenho que fazer por dia para conseguir cumprir a meta. Tá, são normalmente 12 aulas por módulo e 7 dias na semana. Então são mais ou menos 36 aulas. Então isso significa que eu tenho que fazer mais ou menos 5 aulas por dia. Ok, para aqueles que não sabem, que a maioria, porque eu não conto isso para muita gente, eu tô aprendendo coreano seriamente há quase 2 anos. Seriamente seria tipo fazendo um curso, não só aprendendo sozinha. Por causa que eu comecei sozinha, eu já sabia o alfabeto, eu já sabia como ler e escrever antes do curso, eu acho que isso facilitou muito. Então eu faço um curso online, eu tenho 5 aplicativos no meu celular que eu uso com bastante frequência, mais às vezes que o próprio curso. Eu preciso de foco. Na verdade, 2 desses aplicativos foram indicações do meu professor e são bem legais até. Se você tá curiosa, esses daqui são os aplicativos que eu uso. Mas eu tenho que avisar que a maioria, se não todos, são do inglês pro coreano, então... Late coração, cachorro, late coração! Au! Já tô com a aula aberta aqui, e eu acho que durante esse vídeo eu vou dar muita dica pra aprender coreano, e olha que eu nem sou o exemplo. Primeira aula feita. Eu acho que por causa que eu não uso coreano diariamente, tipo, eu não tenho ninguém pra falar, meio que eu desanimo um pouco, sabe? Mas eu percebi literalmente agora que eu preciso começar a falar sozinha pra conseguir aprender. Foi assim que eu peguei o inglês tão rápido. Na quarentena, eu fiz uma regra comigo mesma, que era, eu só posso falar inglês no meu quarto. Eu falo muito sozinha. Mesmo que eu não soubesse a palavra, eu tentava explicar o que eu tava querendo dizer, e mesmo se eu não conseguisse, eu tinha o Google pra me ajudar. Então eu tenho que começar a fazer isso. Eu finalmente acabei. Agora são quase 30h. Eu tô morta. Eu nem consegui fazer as 5 aulas, eu fiz 4 aulas. Mas eu tinha muita coisa pra fazer hoje. Não é muita coisa, mas eram coisas que demoravam. Amanhã eu vou ter que fazer pelo menos 5 aulas. Por favor, que eu consiga, meu Deus. Gente, vocês não têm noção quando as minhas costas estão doendo. Eu fiquei sentada há muito tempo. Minhas pernas estão doendo, assim. Eu já tô vendo que a semana vai ser exaustiva. Bem-vindos ao dia 2. Esse dia eu tinha ido no dentista e fiquei com um pouco de anestesia, então eu não conseguia falar direito. Então agora vocês vão ficar aqui com a minha narração.
Essa sou eu finalmente completando a gigante lista de exercícios que eu tinha que fazer. E essa daqui sou eu descobrindo e ficando furiosa que tem mais coisa pra fazer. Eu finalmente consegui terminar o módulo 6 no dia 2, e sempre no final de cada módulo tem uma provinha, então essa daqui sou eu fazendo. Em 2 dias eu já fiz 9 aulas. Eu realmente não sabia que isso era possível. Ontem à noite eu tava lembrando da romantização do Hangul. Se você não sabe o que é romantização, é basicamente uma maneira de representar o nosso alfabeto em um alfabeto diferente da nossa. Vou tentar deixar um exemplo aqui. Quando você está estudando uma língua que tem um alfabeto diferente do seu, normalmente vai ter a romantização de todas as palavras em cima, embaixo, do lado. Então alguns dos meus aplicativos que eu uso não tem. E é por isso que eu tô falando sobre isso. Por exemplo, esses daqui. Então se você não sabe ler o Hangul, é melhor você usar os outros aplicativos. Eles são muito bons e ainda vão te ajudar muito. Mas eu realmente recomendo que antes de qualquer coisa, você aprenda o Hangul, porque essa é a base do coreano. Acho importante lembrar que romantização não é coreano, tá? Pensando bem também, qualquer aula de coreano é a primeira coisa que vão te ensinar. Só tenha certeza que você aprendeu bem o Hangul, pra daí você começar a aprender qualquer outra coisa. Então, enquanto você tá fazendo as aulas, você obviamente vai ter que anotar coisa. Então, eu recomendo muito que você escreva suas anotações à mão. Você pode, obviamente, digitar suas anotações, se isso é mais confortável pra você. Você pode colocar o teclado coreano e comprar aqueles adesivos, mas eu recomendo muito você escrever suas anotações. Porque, em geral, escrever ajuda a informação ficar na sua cabeça, sabe? E você tá progredindo um pouco mais enquanto você tá escrevendo. Até agora, eu tenho 2 cadernos pro coreano. Tenho esse que já tá bem usado e esse mais novo. Mas eu vou dizer que saber digitar em coreano também é muito importante. Então nenhum dos dois é uma opção ruim, sinceramente. Eu acho que ler coreano também é uma parte muito importante. Se você tem a oportunidade de comprar ou ter livro na sua casa infantil ou até inscritos em coreano, aproveite e leia todos. Pelo que eu sei, eles são muito bons, eles normalmente têm muitas palavras repetitivas e isso te ajuda a gravar mais. Se você é como eu e não tem essa oportunidade, tem as redes sociais, gente. Eu imagino que se você estiver aprendendo coreano, você provavelmente gosta do entretenimento coreano. Igual quando eu estudava espanhol, eu assistia séries, eu ouvia música, eu seguia os atores em todos os lugares. Não pessoalmente, né? Isso seria um pouquinho estranho. É a mesma coisa com coreano. Então se você tem um ator, um cantor favorito, você segue eles na rede social, sabe? Daí lê as legendas das fotos ou os tweets, mas não clique em traduzir. Você pode clicar depois. Mas tenta ler primeiro. Você vai começar a reconhecer algumas palavras depois de um tempo e isso vai melhorar a sua leitura. Você vai ler e ficar, ai, eu me lembro disso, ele tão rápido. Pelo menos é assim que eu fico. Thank you.
Acho que definitivamente outra coisa importante é ter um motivo para estudar coreano. Ou com qualquer coisa. Coisa que ter uma motivação obviamente vai te deixar motivado para continuar estudando na maioria das vezes. Às vezes a motivação não funciona, mas não tem problema. Só se lembre que aprender outra língua é divertido, que isso vai te deixar mais sábio e comunicativo. Também se lembre que é totalmente normal cometer erros. Isso é parte do processo. Não tenha vergonha. Não desista de tudo por causa que você acha difícil demais ou que você não tem capacidade. Há 2 anos atrás eu realmente era bem insegura com o meu inglês. Então eu ficava meio que envergonhada e me negava a falar qualquer coisa que as pessoas me pediam. Eu realmente me recusava a falar. Tudo isso porque eu tinha medo de errar. Mas com o tempo eu meio que superei. Percebi que é preciso cometer erros pra você aprender. Então só continua, se esforça e você vai perceber que em 1 ano você vai estar num lugar diferente do que você estava da última vez. Tenta fazer com que teu estudo seja mais divertido. Tipo, eu uso canetas coloridas, eu decoro o meu caderno. Você também pode tentar escrever bonitinho. Você pode ouvir músicas que você gosta enquanto você estuda, se isso não te atrapalha. Fugindo completamente do assunto, o que vocês deixaram na minha roupa? E eu tô me amando. Oi! Chegou o fim do meu desafio. E não, eu não consegui chegar no módulo 9. Eu tô no módulo 8 e apesar de eu não ter conseguido completar o desafio, saiu muita coisa boa disso. Eu pude sair da minha zona de conforto e me desafiar a fazer uma coisa nova. E uma coisa que eu pensei que nunca conseguiria fazer. Eu desafiei minha mente e meu corpo para estudar em quase 12 horas todos os dias. Eu aprendi muita coisa em um período pequeno de tempo. Eu pude ajudar pessoas durante esse vídeo. É uma lista muito grande, vocês não têm noção. Muitas pessoas se arrependeriam de fazer o que eu fiz. Mas sinceramente não me arrependo de nenhum segundo. Eu tô feliz por ter feito isso, mesmo que tenha sido cansativo. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, me esforcei muito nele. Não se esqueçam de curtir, compartilhar e se inscrever. E também me dizer o que vocês acharam, porque também isso é muito importante. Eu vejo vocês no próximo vídeo. Tchau!